Antes da gente nascer, alguém, talvez Deus, define direitinho como vai foder tua vida. Essa era a minha teoria. Deus só pensa no homem na largada, quando decide se sua vida vai ser boa ou ruim. Quando não tem tempo, faz uma guerra, um furacão e mata uma porrada de gente sem ter que pensar em nada. Mas em mim, ele pensou. E aí? Escolheu? Isso aqui, ó. Hoje em dia, na verdade, homem é que nem mulher. Faz lipo, depilação, tira ruga dos olhos, peeling, botox, tudo que você pode imaginar. Agora, por exemplo, tá na moda me pintar cabelo de louro. Ontem mesmo eu não pintei dois. É, mas no meu caso foi uma aposta.